hoje a gente recebe a repórter Hollywood Gisele Claudino, que acabou de chegar de Los Angeles, com material quentíssimo pra gente sobre o novo filme da Reese Witherspoon, junto com a entrevista que ela fez cara a cara, face to face. One on one. Yeah. E ela veio falando no final, eu quero continuar nesse link que eu me interessei, sobre a Sofia Vergara, que é lindíssima. E eu quero saber o que é que ela anda aprontando por Hollywood. Sofia Vergara é hoje em dia eleita por várias revistas americanas a mulher mais sexy do mundo. Ela é a estrela do seriado de TV que chama The Modern Family, que é a família moderna. E ela ganha muito, muito prêmio, como porque ela é latina. O inglês dela, gente, é muito engraçado. É tosse. Vocês vão escutar ela falando agora, nessa segunda parte da entrevista. Ela fala com muito sotaque, mas o que o corpão não faz? Ela é engraçada, ela é latina e ela é linda. E ela, assim, ela estampa as revistas, ela vende tudo, gente. Ela vende tudo, tudo, tudo. Vamos tudo, olhar tudo. Mais um trechinho? É. Vamos, tem uma olhada. Um resto mais da entrevista, um trecho. Any funny and great special scenes that you guys remember? It was like really hard to shoot because it was, you guys keep laughing and say, okay, let's do it again, let's do it again. Funny. I like the fight scene. We kept messing up on the fight scene. The fight scene was fun. It was difficult. It was fun. The boss scene was fun. I mean, every scene had their own special thing. We were a lot inside a car. Yeah, a lot. I like when you lean out the car and go, hey! When I'm screaming, when I'm mourning. Everything's gonna be fine. What about my husband? You can't stop it. Everything but your husband's gonna be fine. Realmente. Não é a voz. Eu acho que se fizer uma entrevista, ela e Milena. Everything. How about my husband? Primeiro, tira a mão do nariz, eu falaria. Lembra aquela Nanny Fine, que era aquele seriado bem antigo, a Nanny? Ela nasceu. Na hora que ela começou a falar comigo, primeiro, tira a mão do nariz pra falar. Gente, toda atriz americana, todo apresentador de TV que recebe ela no estúdio, eles tiram onda do sotaque dela. Já virou uma coisa assim, Sofia Vergara tá vindo como convidada, eles já fazem todo uma, como é que chama, sketch, uma coisa engraçada pra tirar onda da cara dela. E ela adora, porque foi isso que fez a Sofia Vergara famosa, gente. Foi o sotaque, o fato dela ser bonitona, ser famosa, mas o sotaque dela pesadíssimo fez com que ela conseguisse um grande espaço em Hollywood. Porque às vezes as pessoas falam, ah não, mas com sotaque você não chega a lugar nenhum. Em alguns casos, não. Em alguns casos, sim. Como a Penélope Cruz, a Salma Hayek. Que as nunca três neutralizaram o sotaque, né? As coisinhas já meio que de propósito, porque elas estão há anos. É muito legal quando uma bonitona é engraçada, né? Você nunca espera. Tem a Cameron Diaz também, que é aquela musa engraçada. Uh-huh. Porque quebra, inverte a expectativa, né? As façanhas de Hollywood, no caso aí, eu tive que focar para fazer perguntas do filme. Eu queria tanto fazer perguntas pessoais, falar de tipo assim, como é eleita a mulher mais sexy do mundo. Consegui perguntar no final, já entrando no fato do Brasil. No final, no terceiro bloco, a gente vai mostrar pra vocês. Mas aí eu perguntei como é fazer um filme de comédia com duas estrelas, né? Uma que é a estrela da televisão, ela é a estrela da televisão, e a Reese Witherspoon é a estrela do cinema. Como foi juntar vocês duas e fazer esse combo engraçado? Elas disseram que elas não conseguiam se concentrar nas cenas, elas ficaram rindo o tempo inteiro, tinha que fazer de novo, corta de novo, corta de novo. Que essa, olha, elas estavam rindo, até na hora da entrevista elas não paravam e de rir. E essas risadas aí, são genuínas ou era tudo cena também? Ai, não sabe. A entrevistadora consegue identificar se elas estavam realmente rindo? Olha, eu vou te falar, eu tive a maior dificuldade em entrevistá-las duas, gente, porque elas se divertiram tanto no set de filmagem que elas trouxeram pra minha entrevista, e até atrapalhou, porque elas ficaram brincando uma com a outra o tempo inteiro, atrapalhando minha entrevista. Gente, eu só tenho 4 minutos com vocês, foca aqui na entrevista, não foca aí vocês duas, o filme já terminou de ser filmado, já terminou. Mas elas, gente, elas tiveram uma química maravilhosa no set. E o filme é sobre o quê, afinal? Porque a gente nem falou sobre isso, né? Belas e Perseguidas, já tem um nome, né? As duas são belas e elas estão sendo perseguidas o tempo inteiro. Então! Porque a Reese Witherspoon é uma policial, certo? Ah, tá. E a Sofia Vergara, ela é esposa de um grande mafioso do México. E uma tem que prender a outra e acaba ficando amiga e as duas são perseguidas pela máfia.
É uma história bem boa, na verdade, mas boa, engraçada. Exato, é. E a gente viu aí pequenos trechinhos que promete mesmo, né? Quando há esse lançamento em Hollywood, quanto tempo para um filme chegar no Brasil? Você tem essa noção? Não, acho que hoje em dia o Brasil tá super rápido, né? Eu sei que não tem tantas salas de cinema aqui, em João Pessoa especificamente, mas eu acho que em São Paulo, quando é uma grande premiere, como os filmes dos zumbis, do vampiro, esses Avengers, que é os Vingadores, eles chegam quase que imediatamente. Mas um filme assim, como é comédia, não é assim, tão importante quanto um filme como o franchise dos Vingadores, demora, sei lá, acho que no máximo... Em 2-3 semanas o filme já vai estar aqui. Avengers já está aqui, né? Já tá, foi a premiere foi há 3-4 semanas atrás. Estava acontecendo quando... Ah, gente, eu tenho que falar para você. Amanda e eu nos encontramos em Hollywood. Foi um sonho. E você gostou da viagem? Nossa, a melhor viagem da minha vida. E eu tenho que falar, gente, a Gisele me recebeu super bem. Me deu dicas incríveis. E era assim, as dicas dela, da Gisele, tem que falar. Era assim, olha, Amanda, tal hora você vai pra esse canto. Em 2 horas você já viu tudo desse canto. Você vai pro outro canto, você vai levar 30 minutos pra chegar nesse canto. Lá, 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 e você vai chegar a tempo de ir pro Hollywood... E pra pegar o pôr do sol. E ela, gente, ela mostrar umas fotos. E eu segui. E o pior, o cronômetro deu certo. Porque até meu namorado olhou e fez... Ela acertou até as horas, pra gente terminar de ver. Olha que lindo. Esse lugar foi ela que me mandou isso. Só que ela assim, eu tava com ela na Rodeo Drive. Que lindo, é um hotel ali atrás. Que é aqui do lado do Da Linda Mulher. Esse é o hotel de Beverly Wilshire. Da Linda Mulher. Aí ela chegou pra mim e fez, olha, vá aqui, dobra ali, suba ali e caia de frente com o hotel Da Linda Mulher. Aí eu fui, você vai chegar lá em 5 minutos. Cheguei, fiz meu clique e me senti uma pretty woman, totalmente, se sentiu, né? Uma Julia Roberts. É. É linda nas coisas. Olha, nós duas aí, na Rodeo Drive, gente, fazendo as comprinhas. E é engraçado, porque a Gisele chegou pra mim e conheceu meu namorado lá nesse dia. Ela conheceu, ele fez, oi, tudo bom? Tu pode tirar uma foto nossa? E ela fez ele ficar tirando a foto. Afinal de contas, é pra isso que os namorados servem hoje em dia. E ela fez ele ficar tirando uma foto, a Rodeo Drive inteira. Olha, essa foi foto by Gisele Claudinha. Ai, que lindo! Aí eu rodei o drive. É, só gente, é pra você sentar nessa calçadinha e chorar, dizendo como eu sou pobre. Porque por mais rico que você acha, porque aqui eu vou falar, que você acha que é, se você for pra um lugar desse, não é. Você fala, gente, eu não sou nada, gente. O que é isso? Olha aí eu, também, aí o shopping lá no Rodeo Drive. Como eu tava no Instagram, tem um filtrozinho que a qualidade acaba ficando ruim quando vem pra cá. Mas, gente, o lugar era muito incrível. Não, e tava fechada a Rodeo Drive pra Amanda, né? Vocês estão vendo? Só que eu. Não, mas eu tô Rodeo Drive pro meu namorado. Fecha a rua que a Amanda vai chegar. Não, o namorado tem que receber um Oscar, você né? Você não tá entendendo. Ah, de paciência. Porque isso aí tava, isso aí não tava vazio. Mas eu dizia a ele, só vou tirar foto quando não tiver ninguém atrás de mim. Jesus! E ele esperava. E eu fiz meus cliques. Não, e Gisele me recebeu super bem. Me deu dica, a gente tomou um café da manhã junto. Maravilhoso. Lá na Rodeo Drive. Só agradeço todas as dicas que ela me disse. Eu não optei por ficar em Los Angeles. Dica dela, fiquei em Santa Mônica, que fica ali do lado, só 20 minutos. Pra foi você a melhor coisa a parte que da eu praia. Fiz. Porque em Los Angeles eu acho que eu só ia sentar e chorar o tempo todo. Porque, gente, o povo lá. Porque o povo lá realmente tem cara de quem saiu de uma tela de cinema, né, Gisele? Eles estão o tempo todo, o né? O tempo da todo. O povo, ela fez. Ah. Vá lá pra calçada da família. Não, Gisele, pô, muito. Não, mas você tem que passar por lá. Agora eu acho que vai ter uma premiere lá, que era dos Avengers. Dos Vingadores. E eu achei que era uma coisa. Gente. Fechar a rua toda fechada. Porque aqui, quando você vê um lançamento de um filme aqui, de uma novela, de não sei o quê, é aquele povo todo que vai pra porta lá pra. Mas lá não. É aquele povo que tá impecável de cima a baixo, que vai lá olhar o tapete. Eu fiz, gente, eu preciso sair. Não tá legal. Dá pra pegar o gancho dos Avengers ainda e fazer uma pergunta? Dá. Traz notícia de Robert Downey Jr., meu ídolo. Lindo! Tá super bem. Depois que curou todos os vícios, que já foi pra todos os tratamentos, hoje em dia é um cara saudável. Matou metade do elenco do filme, ele mata Robert, todo mundo, salva o mundo. Robert Downey Jr. é simplesmente o ator mais bem pago de Hollywood. Com essa, eu acabo esse bloco aqui, porque eu acabei de... Minha gente, eu voltando de lá, me senti além de ser coitada, mais gato, eu ainda tá? escuto essa. Ó, a gente vai... Um intervalo. No próximo bloco a gente volta, a Gisele traz mais sobre esse filme, que ela fez essa exclusiva com as atrizes principais, e a gente conta mais um pouquinho dos bastidores de Hollywood, tá? A gente espera você no próximo bloco. There's two of us.